hoje nós vamos estrear mais um quadro. Os personagens de Casos Insanos estão dando um bom dia diferente aos moradores de Araguaína. Vocês vão conferir agora o que a Shirley aprontou na casa do Ricardo Sotero. Estamos aqui na porta da casa de Ricardo Sotero para nossa primeira missão do Despertador Insano. E nós vamos falar agora com a nossa cúmplice, Carita Bezerra. Carita, fala aqui pra gente como é que é. Ele dorme como e não tem perigo assim de ele acordar e me dar um murro não, né? Não sei. Ai, meu Deus. Não sei. Mas ele dorme como, assim? É leve o sono, é pesado? É tranquilo, normal. Tranquilo, né? Ai, gente, e agora? Eu nunca acordei ele me deu um murro, não. Tomara que então ele não faça isso comigo. Oremos. Né? Oremos, estamos na oração desde que eu acordei. Gente, vai dar certo. É a nossa primeira missão, hein? Vamos lá? Vamos lá. Certeza absoluta! Gente, aí pra vocês verem, é o Ricardo Sotero! Menino, tá achando bom demais estar aqui com você? Acorda! Já é quase 6 horas da manhã. Você sabe que isso pode dar problema, né? Pode dar problema pra quem? De saúde. Não, menino, mas eu liguei pra ser o médico primeiro. Que bom. Deixa eu ver como é que você tá. Gente, o menino assustou. E olha que nem olhou pra mim ainda. Gente, olha pra você ver a cara dele. Gente, você assustou, menino. Você precisava ver essa cara. Jura? Gente, e ele não tá nem acreditando que eu tô aqui, não é? Não tô mesmo. Gente, e ele assustou, gente, falar aqui o negócio. Olha ali de novo pra você ver a cara que você fez na hora que a gente entrou. Mostra aí. É sério mesmo que tá acontecendo isso? Então, e eu acho que se você quiser até me embeliscar pra você ver... Ah, não, e eu que tenho que beliscar, né? Eu vou acordar daqui a pouco, que eu tô sonhando, certeza. Gente, e ele olhou pra mim e achou que tava sonhando. Por quê? Porque eu sou muito bonita. Uhum. Não é sonho não, menina, é realidade que é. Uhum. Pode abrir o oi. Fala aqui um negócio pra você. Se você passar a sonhar comigo agora é normal, tá? Ah, com certeza. Ricardo, sem falar assim, né? Só um pouquinho pra quem tá assistindo. Fale um pouquinho dessa trajetória. Você é daqui mesmo de Araguaína? Não, não sou não. Você é de onde? Sou de São Paulo. E aí você estudou lá, formou lá e aí veio trabalhar aqui na Araguaína? Estudei lá, formei lá. Lá é muito difícil, o mercado é muito concorrido. Eu tava com uma preguiça danada. Falei, não, eu vim pra cá, não tô brincando. Não, mas é porque eu me formei lá e por algumas razões eu acabei conhecendo Araguaína
e vim pra cá e graças a Deus deu tudo certo. Que bacana. E tem quanto tempo que você tá aqui, assim, na Araguaína, trabalhando com isso? Que dia que o programa vai no ar? Vai agora mesmo, domingo. Domingo. Dia 29 faz 6 anos. Não, então já tem tempo, né? Já. E fala assim, nesses 6 anos, o que você já fez aqui, assim? Já foi repórter? Já foi ver morto? Já foi... Olha, nesse quesito eu acho que daria pra falar que eu sou artista. Aí, Porque eu já fiz tanta coisa, já mediei debate, já fui repórter, já vendi propaganda pra televisão, já trabalhei com revista, trabalho com revista ainda, trabalho com assessoria, só não trabalhei com rádio, porque a voz não é boa pra isso também, não. Só quando acorda. Aí, tá vendo, ó, gente? Se vocês precisarem do locutor, vocês vêm aqui 5h30 da manhã, que a voz dele tá assim... É locutor de AM. Aí, tá vendo? E o casamento? Fala aí, como é que é? Você casou há pouco tempo, tá bom, tá ruim? Ruim não tá, que eu sei, pode contar. Tava bom até uns 20 minutos atrás, tá bom. Gente, mas agora vai ficar melhor ainda, sabe por quê? Eu dei um negocinho desse daqui pra Carita. Que bom. Vocês estão contribuindo com a taxa de divórcio do Brasil. Para, menino. Gente, ele tá só brincando, tá bom? Super brincando. Ricardo, queria, assim, agradecer, viu? Pedir desculpa, assim, pela brincadeira, só que não... Assim, agradecer, tá? Oxe, e assim... Mostra isso aqui, cara, mostra isso aqui. Eu tô... É sério. Ele tá preocupado, gente. A mulher limpou a casa ontem. Você sabe o que vai acontecer isso aqui? Daqui 1 mês, você ainda acha esse papelzinho em algum lugar. Sei. Que você pode limpar do jeito que for. Que daqui 1 mês, você abre um livro desse aqui, ainda tem um papelzinho desse. Eu tô achando da minha formatura até hoje. É desse jeito. Mas o que isso é bom? Toda vez que você achar um papelinho desse, você lembra que você acordou com o despertador insano. Nossa, eu vou ficar super feliz. Eu imagino, porque você fez uma cara, assim, muito de pessoa que tá feliz. Bota a cara de novo aí. Aí, tá vendo? Ele quer ver, gente. Bota a cara. Ricardo, assim, agradecer, viu? Que eu sei que você gostou Você por não vai dentro. Não vai limpar mesmo, é sério. É porque eu tenho uma outra faxina marcada e eu vou ter que estar indo. Mas qualquer coisa você me liga, que eu mando uma prima minha vir pra ver como é que ficou. Tá certo. Sem problema, né? Nossa amizade vai continuar firme, né? Vai, certeza. Não, pode ficar tranquilo que nós... Gente, não sei o que... Gente, vou agradecer o Ricardo e vou embora antes que ele quer que eu faça a limpeza dessa bagunça. Obrigada a vocês e espere pelo próximo Despertador Insano.